noite a todos, sejam todos bem-vindos à casa do nosso Deus, né? Hoje nós vamos estudar aí o segundo tema da nossa semana jovem, né? Meu lugar no mundo, né? Meu lugar no mundo. E o tema, ele é bastante reflexivo, o tema é bastante incisivo também. Espero que ele fale aos nossos corações. Eu espero que ele fale ao coração de vocês como ele falou comigo quando eu estava lendo a mensagem, né? Bom, mas antes, gostaria que você fechasse seus olhos para a gente falar com o nosso Deus. Maravilhoso Deus, maravilhoso Pai, muito obrigado, Senhor Deus, por mais um dia, muito obrigado pelo teu amor, pelo cuidado, a tua santa misericórdia sobre nossas vidas. Sabemos, Senhor Deus, que só estamos aqui exatamente por causa das tuas misericórdias. E Pai querido, queremos te pedir perdão pelas nossas falhas, queremos te pedir perdão, Senhor Deus, pelos nossos erros, e por muitas vezes, Senhor Deus, simplesmente negarmos o teu amor. Pai querido, às vezes de forma consciente, às vezes de forma inconsciente. Mas hoje queremos sair daqui, Senhor Deus, restaurado. Hoje, Pai querido, queremos sair daqui com o Teu Santo Espírito falando à nossa mente, ao nosso coração, e nos conduzindo e nos mostrando o caminho que nós devemos andar. Pai querido, seja com cada um de nós. É o que eu te peço e já te agradeço no doce nome de Jesus. Amém. Muito bem. Irmãos, gostaria que vocês abrissem a Bíblia de vocês no livro de João, Evangelho de João, o capítulo 21 e o versículo 17. João capítulo 21, versículo 17. A mensagem de hoje é a continuação da mensagem de ontem. Tá? É a continuação da mensagem de hoje. Mas eu vou ler esse verso, após ler esse verso eu digo para vocês então qual é o tema da nossa mensagem de hoje, tá bom? João capítulo 21, versículo 17. O texto bíblico diz assim: pela terceira vez Jesus lhe perguntou: Simão, filho de João, tu me amas? Pedro entristeceu-se por ele lhe ter dito pela terceira vez: tu me amas? E respondeu: Senhor, tu sabes todas as coisas, tu sabes que eu te amo. Jesus lhe disse: apacenta as minhas ovelhas. O tema da mensagem de hoje: o Deus da segunda corrida. O Deus da segunda corrida. Mas quem é este homem que nós acabamos de ler aqui? Tão parecido conosco, eu tenho certeza que você vai se identificar. Tão estável, tão cheio de altos e baixos. Parece uma montanha russa, né? Uma hora lá em cima, uma hora lá embaixo. Capaz da mais profunda e robusta coragem no momento, mas para depois simplesmente cair no abismo da mais criminosa dos abismos. Era um homem que jurava fidelidade inegociável ao Cristo, mas depois, em seguida, de forma tão covarde, negou o próprio Cristo. Este homem que tinha a sua profissão de fé mais cristalina, em um momento teve a sua profissão de fé tão cristalina que ele declarou assim: ó, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Mas em seguida ele foi capaz de dizer assim: mestre, não faz isso contigo não, nunca te irás morrer. E Jesus disse para ele: arreta-se, porque no fugir das coisas de Deus se dá coisas do mundo. Sabe, este homem, ele tinha uma fé robusta para andar sobre as águas. A fé era tão grande que ele andou sobre as águas, mas em seguida, ao olhar
para os lados, tirar os olhos de Jesus. Ele afundou no mar da incredulidade. Quantos de nós já não nos vimos em Pedro, né? Ou Pedro? Quantos de nós já fomos e muitas vezes ainda somos como Pedro? Queremos acertar de todo jeito, mas acabamos errando e falhando, achando que nada vai nos derrubar, prometemos fidelidade absoluta, do nada estamos sendo mais roubados de todos, negando o nome de Cristo. Você comigo, né? Quem aqui por acaso já não sentiu o peso de uma falha e aí se sentir o mais miserável pecador e dizer assim: a partir de hoje Jesus me ama mais? Eu já me senti muitas vezes assim. Eu me senti muitas vezes imperdoado pelas minhas falhas, pelos meus erros. Mas a mensagem não é sobre Pedro. A mensagem é sobre Deus da segunda vida. Mas eu gostaria de ler com vocês agora, tá? Nós vamos ler a partir do capítulo 1, tá? O mesmo versículo, o mesmo capítulo, tá? Desculpa aí. Capítulo 21. Vamos ler o capítulo 21, mas a partir do versículo 1 agora. Só que eu quero trazer para nós aqui uma reflexão. Nós como jovens, né? Eu não tenho ninguém velho, só todo mundo jovem. Mas muitas vezes nós sofremos uma pressão para ser perfeito. Ah, você não pode errar nisso, você não pode falhar naquilo, você não pode falar assim, você não pode fazer assim, você não pode vestir aquilo, você não pode comer aquilo, você tem que ser perfeito. As pessoas colocam isso sobre nós. E muitas vezes os irmãos mais velhos colocam isso sobre os jovens. Você não pode errar. E aí fica aquela pressão grande. Muitas vezes está sobre nós também um medo de falharmos e sermos julgados, de não ser mais aceito, de não mais ser digno. Isso está sobre nós. É a sensação de que um erro pode cancelar todo o nosso futuro, tudo aquilo que nós já fizemos e poderíamos fazer ainda. O nosso ministério, a nossa própria vida, muitas vezes. Um erro, às vezes. Mas eu quero dizer algo para você. Pedro não era tão perfeito. Mas a gente vai ler agora, praticamente o capítulo todo. Mas a gente vai ler aqui, a partir do versículo 1, e o texto diz assim: depois disto, tornou Jesus a manifestar-se aos discípulos junto ao lago de Tiberíades. E foi assim que ele se manifestou. Estavam juntos Simão Pedro, Tomé, chamado Dídimo, Natanael, que era de Caná da Galileia, os filhos de Zebedeu. João nunca fala o nome dele no próprio livro dele, você já percebeu? Mas enfim. E mais dois dos seus discípulos. Disse-lhe Simão Pedro: eu vou pescar. Disseram-lhe os outros: também nós vamos contigo. Saíram e entraram no barco, e naquela noite nada foi. É interessante porque Pedro, ele era um exímio líder. Porque quando ele disse assim: ó, eu vou pescar, os outros disseram: Pedro, nós vamos contigo. Nós vamos contigo. Mas vamos continuar, versículo 4. Mas ao clarear da madrugada, estava Jesus na praia. Todavia, os discípulos não reconheceram. Perguntou-lhe Jesus: filhos, tem daí alguma coisa de comer? Responderam-lhe: não. Então lhes disse: lançai a rede à direita do barco e achareis. Assim fizeram e já não podiam puxar da rede, tão grande era a quantidade de peixes. Detalhe: essa mesma cena, essa mesma situação aconteceu anteriormente, né? Lucas capítulo 5.
Versículo 7. Aquele discípulo a quem Jesus amava disse a Pedro: é o Senhor. É o Senhor. Simão Pedro, ouvindo que era o Senhor, cingiu-se com suas vestes, porque se havia espírito, e lançou-se ao mar. Mas os outros discípulos vieram no barquinho puxando a rede com os peixes, porque não estavam distante da terra, senão quase 200 côvados, mais ou menos uns 100 metros. Ao saltarem em terra, viram ali umas brasas, e em cima peixes, e havia também pão. Disse-lhe Jesus: trazemos os peixes que acabaste de apanhar. Simão Pedro entrou no barco e arrastou a rede para a terra, cheia de 153 grandes peixes. E não obstante serem tantos, a rede não se interrompeu. Disse-lhe Jesus: vinde comer. Nenhum dos discípulos ousava perguntar: quem és tu? Porque eles sabiam que era o Senhor. Veio Jesus, tomou o pão e lhes deu, e de igual modo também o peixe. E já era esta a terceira vez que Jesus se manifestava aos discípulos depois de ter ressuscitado dentre os mortos. Versículo 15. Depois de terem comido, perguntou Jesus a Simão Pedro: Simão, filho de João, amas mais do que estes outros? Ele respondeu: sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Ele disse: apacenta os meus cordeiros. Tornou a perguntar pela segunda vez: Simão, filho de João, tu me amas? Ele respondeu: sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Disse-lhe Jesus: pastorear as minhas ovelhas. Pela terceira vez, Jesus lhe perguntou: Simão, filho de João, tu me amas? Pedro entristeceu-se por ele ter dito pela terceira vez: tu me amas? Respondeu: Senhor, tu sabes todas as coisas, tu sabes que eu te amo. Jesus lhe disse: apacenta as minhas ovelhas. Em verdade digo que quando eras mais moço, tu te cingias a ti mesmo e andava por onde querias. Quando porém fores velho, estenderás as mãos e outro te cingirá e te levará para onde não queres. Disse isso para significar que gênero de morte Pedro havia glorificado a Deus. Depois de assim falar, acrescentou-lhe: segue. Irmãos, nós vimos aqui esse texto, né? E ele é muito forte. Mas é interessante porque eu vou fazer uma narrativa, não novamente o texto que nós acabamos de ler, mas agora a aplicação do texto. É interessante porque Jesus ele já tinha aparecido 2 vezes antes aos discípulos e aparece agora pela terceira vez. Aparece pela terceira vez, depois de ressuscitar. Jesus, ele monta a cena. Ele aparece de madrugada, assim como da outra vez. Ele pergunta aos discípulos se tem peixe, os discípulos dizem que não. Manda lançar a rede do lado direito, porque do lado direito era o lado que ele estava. E ali os discípulos fazem a grande pesca, novamente a pesca maravilhosa. Quando os discípulos chegam com os peixes, e principalmente Pedro, e Pedro ele é o personagem principal, porque ele havia negado Jesus. Mas quando os discípulos chegam à beira da praia, o que já tem lá? Uma fogueira com brasas. E tinha um peixe que estava assado, né? E tinha um pão ali também. Ou seja, mas Jesus tinha pedido peixe, sim ou não? Mas ele precisava do peixe? Não, né? Ele já estava até assado, né? Alguns. Mas Jesus, ele conta exatamente a cena novamente. Por quê? Porque Pedro, a gente leu aqui, que Pedro, ele em um dado momento, ele estava conversando com Jesus e os discípulos, e Jesus disse: olha, é o seguinte, hoje à noite eu vou ser entregue aos homens aí, eles vão vir, vão me prender, e todos vocês vão ser despedidos.
despistados, dispersados, vocês vão morrer, né? Aí Pedro se levanta lá no peito e diz: Senhor, olha, todo mundo aí, ó, pode te negar, menos eu. Aí olha que os outros ficaram por baixo, né? Diz assim: eu não vou negar não, Senhor. E aí Jesus olha para Pedro e diz assim: Pedro, é o seguinte, hoje, antes que cante o galo, 2 vezes você me negará 3. Antes que o galo cante, você me negará 3 vezes. E Pedro disse: não, Senhor, não, jamais. Eu estou pronto para ir contigo, até mesmo que seja para a morte, autossuficiência. Mas o que acontece? Jesus está lá no Getsemane, termina de orar, ora 3 vezes, os caras tudo dormindo ali, estavam morrendo de sono. Depois chega a turma lá com Judas e prende Jesus. Ao prenderem Jesus, acontece exatamente o que Jesus tinha dito: vocês vão me prender, vocês vão correr, vocês vão fugir, vocês vão deixar só. Mas só que, diferente dos outros discípulos, Pedro, ele não fugiu para longe. Pedro ficou perto. Não tão perto ao ponto das pessoas não pegarem ele ali, baterem nele, enfim. Mas também não tão longe ao ponto de não ver o que estava acontecendo. Diz o texto de Lucas, capítulo 22, que Pedro seguia de longe, olhando e vendo todas as cenas, tudo que estava acontecendo. Até que ele chega, Jesus foi levado ao sinédrio para ser acusado ali, condenado de forma injusta, é claro. E Pedro fica de longe ali. Pedro estava de longe e temos pessoas ali ao redor de uma fogueira. Ao redor de uma fogueira. E Pedro fica ali também. E aí uma pessoa diz assim: olha Pedro, olha, tu é galileu, tu é um seguidor dele. Pedro diz o quê? Não, eu não. Aí passa um tempinho, uma mulher olha e diz assim: rapaz, você é sim, você é um seguidor dele sim, viu? Não sou. Nem conheço esse homem. Aí uma terceira pessoa fala assim: você é um seguidor dele sim, porque você é parecido com ele, você também é da Galileia. E aí Pedro, para despistar de todas as formas, começa agora então a espraguejar, a chamar palavrão, para mostrar que não é seguidor de Jesus. Nesse exato momento acontece um clímax, porque Pedro olha para Jesus e Jesus olha exatamente para Pedro ali. Um olhar penetrante dentro dos olhos de Pedro. Não era um olhar de condenação, como talvez eu fizesse, como talvez você fizesse. Mas era um olhar de dizer assim: Pedro, apesar de tudo, foi aqui. E o texto bíblico vai dizer que Pedro, ele sai dali e vai chorar amargamente. Naquele momento, Pedro, ele acha que o seu chamado foi cancelado. E é exatamente por isso que no texto que nós lemos também, fala que Pedro, depois de entrar, ele foi pescar. Por quê? Porque Jesus disse assim: Pedro, a partir de hoje você não vai ser mais pescador de peixe, você vai ser pescador de homens. Mas no momento em que Pedro nega, Pedro diz assim: eu perdi o meu chamado. O meu chamado foi cancelado. Eu agora não sou mais um discípulo de Cristo. Com toda certeza, eu agora estou excluído. Não faço mais parte porque eu errei, eu neguei, eu que bati no peito e disse que nunca negaria Jesus e estaria pronto até vir para a morte. E ele chora mais. Se a sua falha, falando agora diretamente para nós, para cada um de vocês, se a sua falha, se o seu medo, se a sua negação te fizerem sentir que você não tem mais lugar no plano de Deus, se por acaso o erro que você cometeu te fizer pensar assim: eu não vou mais ser aceito por Jesus, ele não. Queria a sua mente, queria o seu coração. Sabe por quê? Porque você pode desistir de Deus. Você pode até desistir de Jesus, mas Jesus nunca desistirá de você. Porque quando Jesus olhou para Pedro, Jesus disse assim: Pedro, você está me negando, mas eu choro por causa de você.
desisti, mas eu nunca desistirei de você. Como diz a música, Ele não desiste de você. Não importa quem você é, não importa o que você foi, não importa o que você fez, não importa o seu erro, não importa o tamanho da distância que você tenha percorrido, Ele não desiste de você. Nunca, jamais. E a graça é capaz e suficientemente grande para ir além de você, onde você está. Pedro desistiu de Jesus e ele morreu, mas Jesus não desistiu. Jesus não desistiu. E sabe o que acontece? Marcos capítulo 16, no versículo 7, diz que Maria, antes de falar em Marcos capítulo 16, verso 7, a partir daquele momento, Jesus ele foi levado para o tribunal e as mulheres estavam lá, chorando por Jesus, mas Pedro não estava lá. Jesus foi levado para o caminho alcoólatra, foi levantado na cruz. João, o discípulo amado, estava lá. Maria, mãe de Jesus, estava lá. Maria Madalena estava lá, mas Pedro não estava lá. Quando Jesus apareceu a primeira vez para os discípulos, Pedro não estava lá. Quando Maria Madalena e as outras mulheres vão ao túmulo de Jesus, o anjo diz assim: olha, volta lá para os meus discípulos e diz-lhes a eles que eles vão para a Galileia, para onde eu falei para eles que eu iria. Mas fala também para Pedro. Olha só a mensagem. Ele fala dos discípulos, mas ele cita em especial Pedro. Sabe por quê? Porque Pedro achava que o seu chamado tinha se perdido, que ele não era mais digno do chamado de Cristo. E apesar de ele não estar em nenhuma cena mais, até então, Jesus não se esqueceu dele. E a mensagem para você também. Você pode até achar que Jesus se esqueceu de você. Você pode até achar que Jesus te abandonou. Você pode até achar que o seu chamado foi invalidado, foi cancelado por causa do seu erro e do seu pecado. Mas a história de Pedro e a vida de Pedro nos ensina que apesar do seu erro, do seu chamado não foi cancelado. Ele não desiste de você. Ele não desiste. Pedro, ele voltou às velhas práticas, ele voltou para pescar. Mas sabe, isso representa os nossos velhos hábitos. Porque muitas vezes, quando nós nos afastamos de Deus, o que é que nós fazemos? Porque sem Deus, nós não temos lugar no mundo. Então nós voltamos para os nossos velhos hábitos, tentando encher a rede da nossa vida de alegria de alguma forma. Mas o que acontece? Pedro foi pescar, passou a noite inteira, e o que aconteceu? Não pescou nada. Porque sem Jesus nós não somos nada. Porque sem Jesus não existe alegria verdadeira. Existe apenas alguns momentos de prazer. Eles novamente trabalharam a noite inteira, mas, como da primeira vez, as redes estavam vazias. Não era por falta de técnica, não era por falta de vontade, não era por falta de esforço. Era por falta de vontade. Estavam longe de Jesus. Mas quando Jesus vem, o milagre acontece. A alegria renova dentro do nosso coração, a saúde renova, as esperanças renovam, tudo se renova. Jesus apareceu novamente e da mesma forma como antes, ele deu a ordem: lance a rede no mar. Lance a rede no mar. Da mesma forma acontece para mim e para você. Se em algum momento você sentir que o seu chamado foi cancelado por causa do seu erro e do seu pecado, Jesus está dizendo hoje: lance a rede, volte.
E é interessante, Pedro estava lá no mar, e Jesus veio exatamente onde ele estava. Porque Jesus ele veio nos buscar onde nós estamos, nos medos da vida, nas dúvidas, nos maus sentimentos, no mundão mesmo abandonado. Ele vem nos buscar onde nós estamos, mas Ele quer nos levar para o lugar que somente Ele pode nos conceder, que é o melhor lugar do mundo, que é aos pés do Senhor. Jesus nos busca onde estamos. Ele nos tira do mar da incredulidade e nos leva para a terra firme da fé e da fidelidade. O que Pedro precisava era exatamente do perdão de Deus, do perdão de Jesus. Então, quando Jesus começa a conversar com Pedro e que Jesus pergunta assim: Pedro, tu me amas? Aqui era para fazer lembrá-lo de que ele negou 3 vezes, mas não era só para isso. É porque assim, da mesma forma como Pedro negou Jesus 3 vezes, Pedro precisava sentir-se perdoado também 3 vezes. Assim como Pedro negou 3 vezes, ele precisava reafirmar 3 vezes que amava a Jesus. O perdão de Jesus não é passar o pano na cabeça, passar a mão na cabeça de Pedro, mas é exatamente um convite para um novo começo. Pedro achava que tinha acabado. Pedro achava que tinha acabado, mas era um convite para um novo começo. Pedro, tu me amas? E a pergunta hoje é feita para nós. E pode ser colocado: Leonardo, tu me amas mais do que a eles? O seu lugar no mundo não é onde você quer estar. O seu lugar no mundo é onde Jesus está. E você está onde Jesus está. Muitas vezes nós queremos e buscamos prazeres em tantas coisas. Santo Agostinho, uma certa vez, ele disse assim: podemos buscar prazeres e felicidade onde queiramos, mas a verdadeira felicidade nós só encontramos quando encontramos a Cristo. Somente quando encontramos. Lembra do braseiro? O braseiro era exatamente para representar quando Pedro estava lá na fogueira. Na primeira fogueira, Pedro negou Jesus 3 vezes. Mas na segunda fogueira, Jesus fez Pedro reafirmar 3 vezes contra Jesus. 3 vezes. 3 vezes. Mas aqui tem uma linguagem interessante. Porque no português a gente lê: Pedro, tu me amas, Pedro, tu me amas, Pedro, tu me amas. E aí na terceira vez Pedro fica triste. No português é só tu me amas, mas no grego as palavras são diferentes. Porque quando Jesus pergunta pela primeira vez: Pedro, tu me amas? Esse amor é o amor ágape, é o amor sacrificial, é o amor que dá a própria vida por amor ao outro. É exatamente o amor que Jesus tem por nós. Foi exatamente o que Jesus fez por nós. Ele disse assim: filhos, eu te amo, eu amo vocês. E o que ele fez? Morreu na cruz por nós. Porque ele nos ama. Ele não só disse que amava, mas ele provou que nos ama verdadeiramente. E aí, quando Jesus perguntou para Pedro, Pedro respondeu: sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Só que, sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Esse eu te amo era amor filéu. O amor filéu é um amor de amigos. É um amor forte, mas não ao ponto de se sacrificar por ele.
Aí Jesus novamente pergunta: Pedro, tu me amas? Pedro diz o quê? Aí, no caso, ágape. Aí Pedro diz: sim, Senhor, eu te levo. Eu te amo. Mas o meu amor, Senhor, infelizmente não é um amor sacrificial, é um amor de irmão, é um amor de amigo. Quando Jesus pergunta pela terceira vez a Pedro: Pedro, tu me amas? Jesus diz sim. Tá, Pedro, eu já entendi que você não é capaz de me amar, amor ágape. Então, você me ama pelo menos amor filéu, um amor de amigo, um amor de irmão. E aí Pedro se entristece. E aí Pedro fala: Senhor, tu sabes de todas as coisas. Tu sabes que eu só consigo te amar com esse amor. Pedro não era mais aquele Pedro orgulhoso. Senhor, eu te amo mais do que todos eles, e eu dou a minha vida. Estou pronto para ir contigo até mesmo para a morte. Não era mais aquele que se achava tal. Ele foi humilde e reconheceu a sua pequenez e sua incapacidade de amar a Deus como Deus nos ama. E na verdade nenhum ser humano é capaz de amar o outro, ou até mesmo a Deus de volta como Deus nos ama. Você entende? Jesus, antes de nos elevar até a Ele, Ele se rebaixa, vamos dizer assim, até nós, até o nosso tamanho. Diz assim: calma, eu entendo que você não consegue me amar com um amor ágape, mas eu quero pelo menos o teu amor filéu. Irmãos, Pedro reconheceu a sua insuficiência, a sua incapacidade de amar a Deus e obedecê-lo, e amá-lo até mesmo de forma, o ponto de se sacrificar. Mas sabe, ali Cristo mostrou para Pedro a sua verdadeira identidade. E Jesus declarou no final: ele disse assim: Pedro, olha, agora sim você está começando a caminhar na direção de alguém que vai morrer. Agora sim. Por quê? Porque agora ele está sendo humilde. Lembre-se, assim como a identidade de Pedro não era resumida nas suas falhas, a nossa identidade também não é definida pelas nossas falhas, mas pelo perdão que Deus libera para nós. Não é quantas vezes nós erramos, mas é quantas vezes nós vamos até Cristo com o coração quebrantado, chorando amargamente, dizendo assim: Deus, me perdoa, Senhor Jesus, eu sou um miserável pecador. E se você for 1000 vezes, Jesus vai te entender. E Ele te chama. Após cada resposta, Jesus reafirmava o chamado de Pedro: Pedro, cuida dos meus rebanhos, apacenta as minhas ovelhas, cuida dos meus cordeirinhos. A cada resposta, Jesus reafirmava o chamado de Pedro. O perdão restaura o chamado. Se hoje você se sente pecador miserável, aceite o perdão de Jesus, porque Ele vai restaurar a tua vida. Ele vai restaurar o teu chamado. Ele vai restaurar o teu ministério. Ele vai restaurar a tua família. Ele vai restaurar a cada um. O chamado reafirmado é a missão que nos dá um novo lugar no mundo, não baseado em nossa perfeição, mas baseado na graça de Jesus. Baseado somente na graça do Senhor Jesus. A missão que nós estamos aqui para cumprir não é baseada na nossa perfeição, não é baseada nos nossos talentos meramente, mas é baseada unicamente no poder de Jesus e na sua graça. O nosso Deus é o Deus da segunda fogueira, Ele é o Deus da segunda chance, Ele é o Deus da milésima chance.
quantas vezes for preciso. Então, não deixe o pecado te afastar de Deus. Mas quando pecar, busque a Deus para que você se afaste do pecado. E eu quero finalizar fazendo a seguinte pergunta para você. Você aceita hoje, nessa noite, o perdão de Cristo na sua vida? Você aceita hoje o chamado dele para a sua vida? Você aceita hoje ser renovado, ser restaurado, para que você volte a ser novamente um discípulo dele, assim como ele fez com Pedro? O chefe manda me colocar essa aí, por favor. A música inexplicável. Enquanto nós cantamos esse hino, que você possa estar fazendo sua oração assim, para Deus, por favor, me ajude a viver o teu propósito em minha vida. Que não importa, Senhor, quantos pecados eu tenho, mas nesse momento perdoa os meus pecados e restaura a minha vida, o meu chão. E enquanto cantamos, se você aceita esse convite de Jesus, eu gostaria que você ficasse aqui. Ser assim, tão simples de falar, um tema tão comum de se escutar. Quero te contar do amor de Deus, mas não sei por onde começar. Infinito é por ti, todo mal que
em sua vida. Feche os olhos. Feche os olhos na sua vida. Maravilhoso Deus, maravilhoso Deus, maravilhoso Pai, muito obrigado, Senhor Deus, pelo teu chamado para cada um de nós. Muito obrigado, Pai querido, porque o Senhor não desiste de nós em nenhum momento. Obrigado, Pai querido, porque Tu és o Deus da primeira, da segunda, da terceira e infinitas chances. Tu és o Deus, Senhor Deus, da segunda fogueira e de tantas outras que possamos precisar. Pai querido, muito obrigado também, Pai, porque não é os nossos erros que definem quem somos, mas é exatamente o Teu perdão que mostra, Senhor Deus, quem somos e também mostra o nosso valor para o Senhor, ao ponto de o Senhor ter morrido na cruz por cada um de nós. E nesse momento, Pai querido, não sei exatamente o que se passa na mente e no coração das pessoas que aqui estão, mas, Senhor Deus, o Senhor tenha feito um convite para elas. E se elas não estão sendo, e se eu não estou sendo completamente fiel ao Senhor, nós possamos voltar para os Teus caminhos. Possamos, Senhor Deus, sair do mar da incredulidade e nos jogarmos nos braços do Senhor. Que o Senhor possa fazer, Senhor Deus, morada em nós, possa restaurar, Senhor Deus, a nossa vida, o nosso coração, o nosso casamento, a nossa família, o nosso chamado, o nosso discipulado. E que tudo seja, Senhor, para a Tua honra e Tua glória. É o que eu te peço e já te agradeço em nome de Jesus. Amém. Uma boa noite a todos e até a próxima.